almoço. Fiquei sabendo que Carlinho comprou os bodes. Vou chamar o compadre, Zuca pra gente ir lá roubar esses bodes de Carlinho hoje. Pelo menos uma nuvinha pra gente ir. Vamos churrascar amanhã, que é aniversário de compadre Zuca. Aí vou ver se ele tá em casa pra gente ir. Rouba. Sozinho tá quieto, hein? Compadre, vem ali. Compadre tá vindo da roça com a garrafinha d'água. Agora o compadre foi trabalhar de short, compadre. Ô, amigo. Ô, compadre. E aí, seu Zuca? Ô, amigo. Tô bom, aqui pai. Sentado aí no... Temperatura, quentura da gota. É, compadre. Temperatura tá grande. Mulher... Tá ali capinando um milho ali, moço. Milho. Já ficando bom, tô tirando matinha. A mulher saiu, pô. Foi ali e esqueceu a chave. Ei, tu não sabe de uma. Carlinho comprou umas cabras ali. Vamos roubar uma? Bora, não se pega nada. Vamos matar amanhã no churrasco? Churrasco amanhã. Aniversário. Aniversário meu amanhã. Pronto, então fechou. Eu vou... Tô completando 75 anos. É mesmo? É. Agora eu vou roubar a cabra dele lá hoje. É. Não estou. Lá, né? Lá na roça lá tem as cabras lá que eu vi lá ontem. Vamos passar lá e roubar. Lá perto da descoberta? Sim. Os bodinhos bons, vamos ver se nós roubamos lá. Faz um bodinho assado, hein, pai? Vamos aproveitar que ele não tá aqui, vamos roubar esse bode. Vamos logo lá na roça lá dele. Você guarda essa garrafa. Vamos lá guardar essa garrafa lá. Espera que eu vou guardar essa garrafa. Cadê o enxado, pai? Larguei lá na roça que eu vou botar a seda, mãe. Não, vai botar a seda. Valeu. Demora não, pai. Vai lá buscar o bode. Ei, pai, já tô indo, viu? Que você vai. Tô indo sozinho. Demora não, pra pegar o bode. Bodinho assado, daqui a pouco vai com o padre. Esse bodinho bonitinho da porra, viu? Aqui, bonito, né? Os bodes vão preparar. Você pega uma maior. Você pega aquela ali. Vamos com o meu bodinho assado. Oh, calma. Bora ver se pega umas galinhas agora. Bora, bora, bora. Bora ver se pega mais não. Ei, não tô até com a de. Tem uma galinha ali não pra nós comer cozinhada? Não. É por aí. Já que tu não pegou o bode, tu é ruim de bode, viu? Ah, fala, fala. Ih, hã? Vai gravar o vídeo assim agora, né? Tu tem coragem? Vai falar. Hã? Vamos roubar a galinha agora. Aonde? Por aí, pô. Bora. Bora agarrar a galinha. Bora pegar a galinha.
Tem jeito não, velho. Tem que pegar a linha, mano. Nós corremos atrás do bode, nós achamos bode. Tem mole de mata, como é que tem que pegar o bode com jeito? Nós vamos pegar o bode. Bora caçar a galinha. Oxi. Passar com o culpado, rapaz. Fazer uma brincadeira com o culpado aqui nesse pneu. Bota ele aqui dentro, eu vou embolar ele, dar uma queda nele lá na frente. Pai, bora aqui, pô. Tem um negócio aqui pro senhor saber como é. Vem cá. Ó, é o quê, pai? Que diabo tu tá indo? É só uma brincadeirinha, pô, se entrar aqui dentro. Ah. Entrar aqui dentro pra eu bolar o senhor. E não vai dar errado, não? Não. Pode confiar nele, pô. Tá bom. Se der errado, você me paga. Então você pega o negócio aqui. Pera aí. Vou entrar dentro, né? É, entrar aqui dentro. E tu vai segurar o pneu? Vou segurar o pneu. Tu vai soltar aqui o pneu pra mim, aqui é uma magia. Vou falar. Tu arcou essa brincadeira onde? Rapaz, isso eu sonhei. É boa? É boa. O senhor vai ficar feliz entrando nele aqui. Feliz da vida. Bora fazer o teste, né? É, fazer o teste. Mas entra logo, hein? Só faz teste com o cara maior do que eu, porque eu sou pequenininho. Então você entra logo, né? É, entra logo. Vou botar o roupa pra ficar mais bonito, né? É, vou ficar mais charmoso, E eu vou pra onde? Pra cá. Vou pra um lado da moto, não, que é caro, viu? Compadre, pelo amor de Deus. Para aí, cara. Ei, oi! Ó, cuidado, tu tem que. Bora! Filho da peste pesado! Ei, porra! Olha que lascar! Você tá um pneu, cara! Olha lá! Desgraçado. Não gostou, oxe, não? Ah, arrombar. Arrombei com o culpado. Ó, o culpado tomou lá na lata raqueta, viu? O culpado, um homem daquele, pensou que era brincadeira de criança. Padre! Bota com a raiva dele. E aí, pai? Mas, culpado, você é safado, viu, velho? Desculpa, hein, pô? Como é que você faz a porra daquela comigo? Não, desculpa. É, eu fiz só uma brincadeira, pô. Não, eu tô todo mascado aqui, ó. Ó, minha porra, como é que eu vou? Pra rua agora. Mas ali foi só uma magia, pô, que eu fiz com o senhor. O senhor não, o filho ficou paradinho, não caiu nem pra lá nem pra cá. Deus me livre, eu tô todo mascarado aqui. Ali é brincadeira de criança, rapaz. Pra você, vagabundo. É brincadeira de criança ali, pô. Oxi. Moço, não achou bom? Não, é que é brincadeira ali. Pensei que era outra coisa. Pensei que você ia deixar o pneu parar. Foi bolar o pneu. Rapaz, falar a verdade, não pegou um embalinho ali. Eu pensei que você ia descer. A banguela ia parar longe. Mas não achou bom, mas o pneu ficou paradinho, pô. Não caiu nem pra lá nem pra cá. Ficou parado o pneu. Se tivesse partido nessa ladeira aqui, tu tá arrombado, meu pai. Alô, Zé Aroma. Eu só fiquei preocupado na moto, mas passou e já foi-se embora. E aí, galera? Alô, gente, se inscreve no canal IRC Comédia, o like maravilhoso aí. Bota pra lascar. Se inscreve aí, galera. Ajuda a gente. E peça mais, nos comentários, peço mais vídeo pra fazer com esse rapaz. Ó, oh, vou botar ele agora dentro do pneu, que eu já botei ele aí. Ele vai ver como é que se solta um cabo dentro do pneu, que ele não soube. Deixa ele entrar naquele pneu amanhã ou depois. Vamos roubar com esse homem aqui. Ei, pai, mas fala a verdade. E o... E lá o pneu? Não, é bom o pneu, ei. É bom, viu? É bom, mas tu vai ver amanhã. Ah, se lascar. Vai ver amanhã. Gente, se inscreve no canal IRC Comédia, aquele like maravilhoso, ajuda de nós, viu? Ajuda a gente aí, galera. É, se inscrevendo aí, faça comentário pra não fazer mais brincadeira com esse homem aí. Reinildo Araújo, nego, bota pra lascar.